Bom dia, galera. Hoje nós vai dar mais uma treinada na eletrônica. Vamos mexer com o SMD. Use as micro formiguinhas de novo. Depois daquela do multímetro, tá aqui já um amarelo daqueles que eu mostrei. Recuperado também. Agora tem multímetro para tudo quanto é lado agora. Eu acho que eu vou pôr uma banca na porta aí, vendo esse multímetro. Uma interface morta. Novinha também, mas tá morta. Certo? Como sempre, no mínimo detalhe. Zero, zero, zero. Zero, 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 mas tá morta, né? Vamos dar vida a ela, vocês vão aprender na prática. É jogo de paciência, porque a coisa é minúscula, é miudinha. Acho que é o primeiro vídeo que eu vou fazer de. É o segundo, não, o primeiro foi o do multímetro aqui. De SMD, os micro. Esses não posso tomar uma, não, meu, porque se tomar uma, não faz. É nojento. Mas pra vocês verem que eu também tenho paciência. Paciência de ensinar, paciência de engolir sapo, paciência para tudo. Tá, vamos para a prática. Vamos mostrar ela que está morta. Mostra ela que está morta. E os caras fazem uns vídeos aí, 2, 3 minutos. Né? Os caras fazem um vídeo, eu faço em 1 hora e não consigo mostrar tudo. Os cara é mágico. AC1 e AC2, como sempre. AC1 e AC2, como sempre, e foguear. Só enfoguear, ela tem que acender e apagar, como vocês sabem disso, né? Como vocês sabem disso, ela tem que acender e apagar. Eu foguei, nem acendeu e nem apagou. Certo? Morta, morta, morta. Beleza? Tudo morto. Vamos dar vida para ela. Vou só desconectar aqui para vocês verem que está tudo ligado. Para depois colocar de volta do jeito que está aqui. Colocar isso para lá. Não mexer em tomada, tá lá. Como eu falo, eu faço os vídeos tudo ao vivo. Tudo ao vivo, pra vocês verem no vivo, que é pra vocês aprenderem ao vivo, tudo ao vivo. Foi mortinha. Como é que tem que fazer? Isso é qualquer interface, né? Qual é o multímetro na escala de 2000, o que eu consertei? 2000K. E vamos rastrear. Se não tá morta, tem que começar pela entrada de força. Entrada de força, certo? Eu já fiz um vídeo aí mostrando isso aí também, tá no começo. Se tá morto, se entrou, tem que sair. Vamos lá, vamos nos micro. É micro, micro, micro. Não dá pra vocês verem só fazendo os testes nos que tá funcionando, porque é. Tem que estar com a lupa aqui para medir. É coisinha significante. Mas aqui que é meia palavra basta. Vamos para lá. Vamos na entrada aqui. Se não está tá morto, tem que ser problema de entrada. Vamos para a entrada aqui. Esse está bom. Esse está bom. Esse está bom. Esse tá bom. Eu faço o vídeo já consertando e mostrando para vocês.
Em algum lugar vai furar. Opa. Tá aqui. Tá aqui o rapaz danificado na entrada aqui. Certo? Vê aqui tá, ó. Aí deu, aqui não. Se dou mais um cruz. É minúsculo, nem dando cruz não dá pra ver. Ah, o alcance é mínimo. É minúsculo, minúsculo. Na hora que eu tirar eu mostro pra vocês, igual eu mostrei aquilo lá. Aí tá aqui, ó. Tá totalmente aberto. Então se tá aberto, não vai dar passagem mesmo. Agora eu vou ver aqui que bicho é. Deixa eu pôr a luneta aqui. É o resistor 2, resistor 2 SMD. Resistor 2 SMD. 103. 103. Resistor 2 SMD. Resistor 2. É o 103. Ele tá na segunda linha de entrada. Segunda linha de entrada. Da direita para a esquerda. Resistor 2, 103. Vamos ver se eu tenho uma aqui. Ó. Sucata. Pega uma placa queimada. Essa tá queimada. Detonada. Vê se tem um 103 aqui. Opa, tem um aqui. Isso é para vocês verem que do jeito que eu faço é para vocês fazerem também. Deixa eu pegar uma faquinha aqui para descolar. Resistor 2, 103. Aqui é o resistor 64, tá no 103. Aí aqui, essas placas tem uma resina, você tem que tirar ela aqui, senão a solda não pega. Tira esse grude dele. Dá uma rapadinha. É a limpeza, né? Uma resina que eles colocam. Fazendo isso fica mais prato para tirar. Vai ficar ligado. Dá um pinguinho de pasta. Aqui. Aqui.
Aí passei o ferro. Agora, como eu falei ontem, no outro vídeo, se resistor, você não pode meter o ferro nele, não. Só dá uns toquinhos assim, ó. Esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, direita. O bicho é tão frágilzinho e minúsculo que você pode danificar ele. Mas se acontecer isso, você tem que fazer de novo. Pinça velha. Saiu. Olha o tamanho da coisinha. É significante. É menor que a bunda de uma formiguinha. Não é mole não. Sempre do mesmo jeito. É jogo de paciência. Você tá faturando, né? Tá ganhando. Foi. É minúsculo. Ah, uma formiguinha. Uma coisinha aqui. É, pá. Vamos ver se ele tá aí. Não queimou ele. Quer ver se faz e queima. É frágil, né? Viu? Deu passar e já era. Beleza. Vamos ver na prática. Se você quer saber se deu na prática. Olha, mais uma. De graça. Na faixa. Vocês querem ver na prática, né? Eu também só gosto de ver as coisas na prática. Por isso que eu faço os vídeos no mínimo detalhe. Gosto de. Acho que ser de 7 e 1 aí aplicando coisa. Você vê que eu peguei a placa aqui, do jeito que eu coloquei.
instaladinha do jeito que tava. É só para colocar o conector. Foi do jeito que eu tirei morto e do jeito que eu vou colocar agora. Só em colocar tem que foguear. Atenção, você vai foguear. É, fogueou. Apagou. Ligou. Acendeu. Programação. Certo? Desliga. Ligou. Esse é o vídeo que eu faço na prática. Eu faço em detalhe. Vocês aprenderam, eu não tinha tocado nessa placa. Vê que tava morta. Digo, já que eu vou consertar ela, eu faço o vídeo para mostrar para vocês aí. É assim que vocês têm que fazer. SMD, formiguinha, micro formiguinha, né? Aí, desligado, ligado. Vê se tá dando. Fica meio claro de noite, de dia, é, fica claro. Acendeu, apagou, acendeu. Aí. Tá? Mais uma dica para vocês. Aprenderam mais uma? Como se troca um. Agora eu vou desligar aqui. Como se troca um. Um resistor SMD. Quando tiver uma. Com a interface zerada, tá? Zerada. Esse é o lucro que eu falo para vocês, é o lucro. O lucro é esse aí. É, caixinha de reposição, tá? Para a cabeça guarda, faz o que no meu caso aqui, ó. Tirar componente. Tá, valeu, um abraço. É, agradecer a todo mundo aí. É, a turma manda pede para eu mandar um abraço para tal canto, tal canto. Um abraço, meu, para tal canto, tá? Valeu.